galera! Bem-vindos a mais um Teologia do Corpo na Prática. Bom, já que nós estamos olhando os textos lá do Gênesis, lá do início, lá, né, sobre a criação do homem e da mulher, tudo à luz da Teologia do Corpo, hoje nós vamos nos aprofundar num tema bem polêmico, em que muito erro e opressão foi justificado através de uma interpretação errada da Sagrada Escritura. Quando a gente vê lá em Gênesis 3,16, Deus dizendo, né, à mulher, o homem te dominará, ou você estará submissa ao homem. E também o texto de Efésios, né, que fala da submissão da mulher ao homem. Muitos pensam que o homem é mais elevado, né, tem mais valor do que a mulher. E uns até pensam que podem mandar, comandar na mulher. Mas e aí? O homem domina a mulher? A mulher tem que ser submissa ao homem? É isso que nós vamos trabalhar agora. Em primeiro lugar, vamos ver o que diz o Catecismo da Igreja Católica a esse respeito. No artigo número 2334, nós encontramos: ao criar o ser humano, homem e mulher, Deus dá a dignidade pessoal de modo igual ao homem e à mulher. E esse texto do Catecismo encontra ressonância com a Teologia do Corpo quando São João Paulo II diz: as palavras pronunciadas no princípio parecem referir-se a uma particular diminuição da mulher a respeito do homem, mas não há motivo para entendê-la como diminuição ou desigualdade social. Então você aí que se acha machão, do tipo, macho que é macho, não atravessa a rua, arrasta a calçada, né, cata lá do outro lado, isso não é ser másculo não, viu? Isso é ser brucutu, é ser ogro, né? Você homem que se acha de alguma forma melhor do que a mulher, sabe que não é nada disso, né? Diante de Deus, nós, homens e mulheres, temos o mesmo valor, a mesma dignidade. E devia ser assim também entre nós homens. Então, primeira coisa que já queremos desmistificar, né? Homem e mulher, diante de Deus e diante de si mesmos, tem que ter o mesmo valor, a mesma dignidade. Agora vamos ver o que a Teologia do Corpo ensina sobre essa questão do domínio, né, do homem sobre a mulher. Confere aí. Teu desejo te impelirá ao teu marido e ele te dominará? Indica uma forma de desigualdade que a mulher sentirá como falta da plena unidade, precisamente no vasto contexto da união com o homem. Talvez num primeiro momento, quando a gente se debruça, né, de uma forma mais apurada sobre o texto de Gênesis 3,16, pode até parecer que Deus esteja dando dois desígnios dentro da mesma frase ali para a mulher. O primeiro, teu desejo te impelirá, lança ela em direção a ele. E o segundo, e ele te dominará, parte dele para com ela. Mas a gente não pode interpretar o ele te dominará sem o contexto da primeira parte, né? O teu desejo te impelirá. Porque ambas querem dizer a mesma coisa, estão ligados e querem dizer a mesma coisa. Daí que o texto da Teologia do Corpo vai nos elucidar quanto a isso. Que o domínio, essa submissão feminina, não é nada que parte em relação a dele, do homem, para com a mulher. Mas algo que ela mesma vai sentir nela mesma, em si própria, faz parte da sua natureza. Ela vai sentir de modo particular essa falta da plena unidade. A mulher, cujo instinto será para com o próprio marido. Ou seja, a mulher vai sentir então, de forma mais profunda, essa falta da plena unidade, que foi perdida lá no pecado original. Aí, quem sabe, né? As feministas de plantão, que não aceitam que existe diferença entre homem e mulher, e a gente tá falando aqui que há uma diferença, né? Que elas sentem de uma forma mais profunda, vão falar: poxa, que cara machista é esse que tá falando aí? Eu não tô falando nada, quem tá falando é São João Paulo II. Depois vocês se acertam com ele aí, hein? Mas antes de você discordar, faça a seguinte experiência. Experimente chamar os seus amigos homens para ver um filme. Que tipo de filme será que eles vão querer ver? Missão Impossível, Os Vingadores, Exterminador do Futuro, né? Agora chama as suas amigas para ver um filme. Quais são os filmes que elas vão querer ver? A série Crepúsculo, A Culpa é das Estrelas. Você percebeu que nesse exemplo que eu dei, dá para ver claramente como que o universo feminino, né, tem preferência por coisas que falam de amor, coisas que falam dessa plena unidade? Bom, tá bom, vai que as suas amigas falaram algum filme de aventura também, que elas queiram ver filme de aventura. Isso é normal. Mas olha no universo, em volta das suas amigas, você também que é mulher, né? Se
aquilo que a circunda, aquilo que está à volta delas, no carro, na mesa de trabalho, no quarto, nas roupas dela, sempre não tem alguma coisa, um coraçãozinho, uma frase de amor, alguma coisa com um tema romântico. E a gente percebe também por outras literaturas que vão dizer isso, né? Que a questão de viver um grande amor é essencial para a mulher. E a teologia do corpo fala que é uma insaciável aspiração para realizar na união conjugal do corpo a comunhão recíproca de pessoas. Então, menina, tanto faz se você sempre se viu como uma princesa ou como uma guerreira. O amor, da forma mais profunda que ele pode ser representado, faz parte da sua essência de mulher, da sua essência feminina. A princesa, a romântica, a descolada, vai sempre querer viver esse grande amor. A guerreira, a batalhadora, ela vai sempre lutar para fazer o bem, fazer o melhor a quem ela ama. Mulher, você tem o dom do amor por excelência. Esse que é o significado do domínio na Bíblia. Algo que você sente tão profundamente, né, que você mesma impõe a si mesma. Não é nada que alguém de fora impõe a si, mas algo que você mesmo sente a falta dentro do seu interior, dentro do seu coração. Não deixa nenhuma ideologia encobrir a sua feminilidade, não. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Semana que vem a gente vem com outra novidade, com outra pergunta, outra questão para responder. Valeu, até mais!